Agora eu vi serviço, viu? O homem tem ciência na doma, ué? Você não tá entendendo não, padre. Agora vamos montar pra mostrar, né? Aqui a doma racional. Mini potro. Olha pra aí. E ele vai na ponta dos cascos, isso é. Parece um bodinho. Tem ciência ou não, homem? Outro lado. Bora. É uma égua ou um cavalo? Bora. Tá meio preguiçosa. Égua. Telefones pra contatos. Na doma racional. Ela chega. Ela vai. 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 Pé da pata, Talo. Mas rapaz, qual a idade desse animal, Talo? Rapaz, a doutora disse. Era 2 anos. 2 anos? 2 anos. Rapaz. Erinha. Rapaz, coisa linda. Meu Deus do céu. Ela tem cria já? Não, tem não. E não? Tem não. A de primeira. Qual o nome dela? Eita, Sabrina. E o papel? Sobrando, sobrando. É porque tem de olhar lá, é meio mundo de raça montado em cima. Maria de... Bonita Lampião. É. Tchau. Ô. Rapaz. E tu vai levar pra onde agora, Talo? Não, eu tô dando o campo, né? Ah, é o campo, é? É, eu tô dando o campo. Agora tem um roxão que tá em casa, né? É o roxão. Tem de buscar o roxão, que é menor do que ela. É não, vó. É o menor do que ela. E esse é o que tá domado mesmo, né? E é o garanhão. É o garanhão, é o que tá domado mesmo, né? Oi, tá certo. Esse tá a segunda vez de um cabresto, né? Que tu tá amansando, né? Ih, é, tá. É. Segunda vez. É por aí vai, né? Aí o campo é puxando, feito tá puxando um cachorro. É. É desse jeito. Já mandei fazer os arreios. Tá pra chegar. Ô, civis. Tamo junto e misturado. Beleza, tá bom. Qualquer coisa é dar o toque, o like lá em coquinha. Se inscreve, curte. Se inscreve, curte. Compartilha. Compartilha e tamo junto e misturado. Show! Valeu, tá. Valeu, Coca-Cola. A vida é essa. É nóis.